se ei oo tapponeena taata. Se ei päivä, se ei päivä ennenä saksi. Mä se päivä ei päivä saksi. E quando é o meu, já estou só com ele lá na cola. Amém. Já estou só a chegar no terceiro, a ver que mais alguns que já subiu a sua lembrança na gestão do jeito. E mesmo já não fiz a tão, tão sabe que você já subiu a, na gestão já se deve na fase do nada. Já estou só a ter tudo a bem. Amém. Abre o coxim. Que o terceiro que o pai conhece, je dis à Jésus, prends et mets-toi à part, que je suis guéri. Amen. Merci Jésus. Mais pas où Amen. Plus fort, amen. Et pour les gens qui arrivent, on va faire la fin de la